premier coucher de soleil à bord de Prof. Nicotine. Em primeiro lugar da geral, em primeiro lugar da classificação nos bisutos, está uma coisa muito bem. Microlimano, le petit port en grec. Face à la bouillonnante Athènes, les 26 Figaro de la Wok à Istanbul ont trouvé un lieu d'escale idéal après une deuxième étape franchement éprouvante. Aujourd'hui, dia 2 de outubro. Amanhã vai ser a largada da terceira etapa da Cap Istanbul. Está aqui tudo pronto no Porto de Atenas. O vosso Nicotine está preparado. Estive agora a acabar de arrumar comida no barco. Como podem ver, estão aqui os outros concorrentes, todos. Agora temos uma distribuição de prémios, um cocktail final, antes da partida amanhã de manhã. Vamos ter vento muito forte. A superar do quadrante norte, vamos demorar cerca de 24 horas a percorrer as 180 a 190 milhas de percurso. Bom, até Didim, que vai ser o porto de chegada. Bom dia, Roberto, tudo bom? Tudo bom. Agora sim damos a volta a isto. Agora sim há pernas para andar. Agora sim eu sinto otimismo. Vamos em frente, ninguém nos vai parar. Só amanhã vou trabalhar. Sigam esta regata em franciscovatos.com. Podem seguir a minha posição do meu barco em tempo real. Agora sim temos a força toda. Agora sim há fé neste querer. Agora sim só vejo gente boa. Vamos em frente a ver.